referência de qualidade. Sabe um lugar onde muito especial que você pode comprar o seu óculos? É aqui, na Ótica Sabino. Vou te falar onde nós estamos. Olegário Maciel, aproveita e mostra o Olegário Maciel. Estamos aqui em frente ao Leão dos Retalhos, ao lado aqui do Boticário, Ótica Sabino. E por falar nisso, é aniversário da Ótica Sabino, porque a Ótica Sabino é referência em Caratinga e toda a região. Porque a família entende de óculos. Tudo bem, Pops? Tudo jóia, Mário. Me conta uma coisa. Poliana, completando um ano de Ótica Sabino? Graças a Deus, Mário. Mesmo com a pandemia, com os problemas que o nosso país, né, vem enfrentando aí na economia, Deus tem cuidado de nós. E assim, a gente não pode reclamar. A Ótica Sabino tem sido um sucesso. Caratinga e toda a região abraçou o projeto Ótica Sabino com muito amor e carinho. Eu e meu irmão Júnior estamos, assim, não tem o que dizer, entendeu? De cada cliente que confiou, né, no nosso trabalho, cada um de vocês faz parte desse projeto e dessa família grande que é Família Sabino. Amigos, tudo bem? Aqui é o Júnior da Ótica Sabino, estou aqui com a Poliana, minha irmã, Poliana Sabino. Pessoal, aniversário da Ótica Sabino, a gente vem aqui para agradecer nossos clientes, nossos amigos, todo mundo que confiou no nosso trabalho, as pessoas que vieram aqui nos abençoar. Pessoal, a gente está muito feliz, muito grato a Deus, o Deus está cuidando da gente nessa pandemia e nossos negócios andando, graças a vocês e graças a Deus. Eu queria fazer um agradecimento especial à Poliana, minha sócia aqui da loja. Esse projeto não é meu, esse projeto é meu que dela, mais dela do que meu, porque sem a Poliana aqui dificilmente estaria em pé. Então, sou muito grato a Deus por estar com parceria com a minha irmã. Então, é muito bom, a gente ficou muito feliz. Estamos aqui para atender com o maior carinho possível vocês. Forte abraço, Deus abençoe. Gente, muito obrigada, agradeço a toda Caratinga, toda região. Agradeço a Deus por ter me privilegiado, né, de estar aqui trabalhando com a minha família para servir a sua família. Estamos aqui, eu e meu irmão, de braços abertos, na Ótica Sabino, juntos com um projeto, assim, de Deus. Isso aqui é projeto de Deus e graças a todos vocês que nos apoiaram aí nesse ano, né? Contamos com vocês sempre. Completando um ano, o aniversário é da galera aqui, mas o presente é pra você. Ótica Sabino, um ano!